Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. A vida no campo não pode ser só trabalho, também tem que ser descanso. Ontem estive a fazer o socalco ali em cima para a colocação do depósito. Isso foi algo que cansou um bocadinho, porque por alguma razão na construção abandonaram as pedras que eram de borla e duráveis e passaram para os tijolos. É que os tijolos são todos do mesmo tamanho, sabemos aquilo que podemos contar e são muito mais leves. A construção em pedra tem a vantagem da matéria-prima, a maior parte das vezes, ser a custo zero, como é o caso aqui, embora esta pedra não seja de grande qualidade, porque ela parte muito facilmente, não é uma pedra muito rija, mas é de borla. Mas é pesada também. Então hoje tirei o dia não para descansar, mas quis mostrar aqui a cama de rede. Esta cama de rede tenho-a há mais de. Há uns 30 anos que eu tenho esta cama de rede. Entre 25 a 30 anos que tenho esta cama de rede. Portanto, tem tido bastante uso e ainda continua a funcionar. E lembrei-me de eu usar hoje aqui, primeiro porque hoje é sábado e para descansar um bocadinho. Este local, no passado, tinha muito mais pinheiros. Eles foram cortados há volta de 25 anos atrás. Depois começaram a nascer outros e cá andam, né? E era um dos locais onde eu vinha com a família e punha aqui a cama de rede e estava aqui deitado a ver o céu e as aves a passarem em cima. E lembrei-me de uma coisa: as camas normalmente são para pernoitar, né? São para dormir. Embora esta não, nunca tenha dormido nela à noite, por acaso já, ou não? Não, foi outra, não foi nesta, foi numa daquelas brasileiras, daquelas do Ceará. Essa aí é que já dormi lá uma noite. Mas uma cama permite dormir. Então eu queria lançar um desafio aí ao pessoal que acompanha os vídeos. Quanto tempo, ou daqui a quanto tempo, é que eu irei fazer a primeira pernoita na cabana? Há várias coisas que podem avançar ou empatar. A gente já viu que estamos sempre sujeitos a muitos fatores adversos e que nós não controlamos, mas podemos fazer uma estimativa. Nós estamos em setembro de 2024. Este ano é praticamente impossível, a menos que eu queira montar lá uma tenda. Também posso montar ali uma tenda e dormir ali. É possível, isso a qualquer momento a gente pode fazer isso. Mas estou um bocadinho constipado porque ficar completamente a transpirar e depois ir de casa para casa no trator não faz muito bem à saúde. Então a ideia será pensarmos para 2025. Primeiro semestre, segundo semestre, terceiro semestre ou quarto semestre. Ou nem sequer é em 2025. Vamos fazer palpites sobre isso. Portanto, agora vou descansar mais um bocadinho e depois já voltamos ali para a cabana, para tirar aquela pedra que está lá na zona que eu quero fazer o suporte da futura parede. O suporte quer dizer o alicerce da futura parede. Então vá. Vou usar, meditar aqui um bocadinho e já voltamos aqui. De volta ao trabalho. O sol desapareceu. Nem preciso de óculos. O sol desapareceu, mas as moscas, não sei o que aconteceu quando o sol desapareceu, atacaram em grande. Aqui isto está cheio de moscas. Então recordam que havia aqui um problema na cabana. Eu, na zona onde quero construir a parede, tenho que fazer um alicerce, algo que sustenha a parede minimamente, para ela não cair, como aconteceu com esta que está aqui as pedras ao lado. Então eu tenho que cavar aqui um bocado para dar uma certa sustentação. O problema é que isto é a subir, ainda não vi qual é que é o desnível. Trabalhar com nível laser aqui na rua é complicado, porque não se vê bem. Talvez tenha que usar o nível daquela com mangueira para chegar à conclusão exatamente das diferenças de cota
de um sítio para o outro. Mas pelo menos um meio metrozinho é. De uma ponta para a outra, pelo menos meio metro de diferença tem, ou mais. Esta pedra está precisamente no alinhamento e eu já começo a achar que ela não foi colocada aqui, que ela já cá estava, e aproveitaram e construíram a parede em cima. Mas eu agora não a quero cá. Quero fazer algo inteiriço daqui até ali para aguentar a próxima parede que vá colocar. Então, o trabalho de hoje, ou de agora, depois da minha cesta na rede, o trabalho agora, hoje, que é sábado, é tirar aqui esta pedra. Vamos ver se é possível, ou se tem que ir buscar o martelo pneumático e partir a pedra aos bocados. Esse é o plano ABCDEF lá para a frente. Até lá, já vamos experimentar vários planos. Agora vamos tentar, com uma cinta, puxar a pedra, porque à mão já vi que ela não vem, com uma cinta e um trator, e puxar a pedra. Estamos a falar aqui desta pedra e já vimos que isto é um conjunto de pedras. Aqui também há pedra, já tirei uma ali à frente, aqui também há, aqui também, e aquelas ali já tirei, agora isto já começa a partir melhor. Mas suponho que elas estejam todas ou encaixadas umas nas outras ou interligadas. Tem que ter algum cuidado, porque aqui também passa o tubo de rega. Mas acho que mais para aquele lado. Não, ele não vem tanto para aqui. Acho que está protegido pelas pedras que eu pus aí. Vamos agora ver se consigo, com o trator, fazer aqui força para ver se isto dá alguma coisa ou se tem que pensar num plano. Este será o B, ou se tem que passar para o plano C. Lá, vamos ver. Postos. Vamos lá experimentar se isto sai ou não sai. Conseguimos cavar aqui uma vala e ela não saiu. Agora é tapar isto.
reparem a diferença da zona onde teve rega e da zona que não tem rega. Agora a oliveira que vai buscar a água onde ela quiser. Então vamos ver se aquilo que eu tinha pensado para ser um vídeo curto, que era chegar aqui com o trator e arrancar isto tudo, não se vai transformar numa longa metragem. Bem, rapidamente, começar aqui a picar pedra e a ver se conseguimos tirar isto ou não. O objeto, a ideia será talvez ir pelo lado, abrir um bocado da terra para ir descompactar aqui a rocha e ver se ela sai. Pá, se for um afloramento muito grande, se calhar vai ter que ser cortado. Mas isso será outro plano, não este. Desta vez nem trouxe a alavanca grande. Bem, rapidamente, mãos à obra. Picareta. Bora lá. Sinépsis ginásio. Consegui partir um pouco da pedra e também consegui partir a picareta. Como se vê, isto era direitinho e agora falta-lhe aqui um bocado. Não sei se isto com a rebarbadora vai ao sítio ou se teria de ser temperado, se tudo o aço é temperado, não sei. Se é só a ponta que é temperada. Se for só a ponta temperada, estou travado. Se partiu a parte temperada, isto agora não vale nada. Vou depois experimentar com a rebarbadora, fazer-lhe um novo bico e ver o que é que acontece. Com esta ponta, é que já teve ali a bater e partiu um bocado à pedra. Bem, isto é bastante fundo. À volta é tudo pedras. O que eu se calhar vou fazer é começar a fazer, abrir a vala. Mesmo com a picareta danificada. Tenho lá mais duas, mas era esta aqui que estava mais. Mesmo com a picareta danificada, talvez começar aqui a abrir aqui uma vala e tentar manter mais ou menos a cota, o que é complicado sem ter o nível aqui, e quando chegar aqui veja a profundidade é que estou, isso é mais fácil assim depois trabalhar. Não sei qual é o tamanho exato. Estas pedras são daquelas que na verdade são uma porcaria, é uma rocha mole quando quer, mas que também, e quando é para empatar, empata bastante, né? Parece aqueles condutores que vão sempre a 60. Fora das localidades vão empatar o trânsito, dentro das localidades vão pôr os semáforos todos vermelhos. É a malta que conduz com cuidado, anda só a 60. Estas pedras, quando a gente precisa delas para ser fortes, aquela que eu tirei, mandei para ali e partiu-se em duas. Quando é para tirá-las, estão aqui fortes que se afartam. Esta aqui, quando a tirar, a mando para ali e parte aos bocados. É assim a vida. Estava aqui a pensar várias maneiras de partir a pedra. Desde fazer uns buracos, enfiar umas cunhas. Enfim, há muita maneira. Na internet aquilo é tudo fácil de partir. Aqui é que é mais difícil. Mas para vocês, eu estou na internet. Ou no YouTube, é a mesma coisa. Bom, trabalhar aqui na vala. Como não tinha nenhuma linha, fui buscar este tubo. É um tubo velho. Estava ali no meio dos arbustos. Agora no final vou dobrá-lo aos bocados e vou levá-lo para o lixo, que ele já está fissurado em vários sítios, já não é para estar aqui. Mas vai servir como guia. O ideal seria pôr uma linha daqui até àquela parede e poder ir cavando. Como não tenho a guia, serve tudo. A gente tem que se desenrascar. Bora lá.
continuar rapidamente. É acelerado. É fácil. Ah, como viram no vídeo acelerado, comecei a cavar ali na zona mais baixa e o meu objetivo era depois com, eu não tenho cá um nível grande, mas com uma tábua e um nível pequeno consigo o mesmo efeito, ia mantendo o mesmo o ângulo, portanto paralelo, e vinha sempre na horizontal até aqui, até para ter uma noção da profundidade que eu tenho que cavar aqui e do que eu tenho que desbastar nesta zona para que a cabana fique toda ao mesmo nível. Se calhar o mais fácil até era fazer um degrau ali daquele lado, passar parte da terra para ali e desta forma mantinha o mesmo nível sem ter que cavar muito. Até porque cavar vai descompactar as paredes. Apareceu ali uma pedra a fazer birra, não quis sair. E aqui temos outra. Eu estava naquela perspectiva de avançar o mais possível, porque queria ver se havia mais algum impedimento até chegar aqui. Mas acho que não. Acho que o próximo impedimento é aqui este conjunto de pedras que já tem estado aqui a dar luta. E pronto. Foi o que deu para fazer. Epá, isto com uma escavadorazinha daquelas pequeninas, fazia-se mais depressa. Não sei se a escavadora tinha força para virar a pedra, mas logo que se via. Há pessoal que a fazer os vídeos prefere fazer vídeos mostrando o trabalho acabado. Ou seja, íamos fazer o socalco, fazia um vídeo completo a mostrar o socalco e acabava já com o bidon, o depósito lá em cima e não sei quanto. Agora aqui fazia, aqui cavava isto, fazia a cofragem, punha os ferros, enchia de massa, ficava pronto. Epá, eu não gosto muito desses vídeos por uma razão. A sensação que dá a quem está a ver é que aquilo foi muito rápido e é fácil.
Eu não tenho o objetivo de aqui mostrar que isto é fácil. Também não é difícil. É que tenho pouca força. E já parti a picareta, aquilo agora que está a cortar. Mas o meu objetivo aqui é mostrar isto o mais real possível. Portanto, olha, hoje deu para fazer isto. Deu para descansar um bocadinho de manhã. Da parte da tarde deu para estar aqui a cavar um bocado. Tentei tirar a pedra. O plano B não resultou. O plano B era o trator. Vamos para outros planos. E aquela ali, se calhar, o plano de se usar aqui vai ter que se usar ali também. Inclusive, posso pensar em trazer o martelo pneumático. O problema é que o martelo pneumático precisa de eletricidade, 220 volts ou 230 volts. Eu tenho gerador, mas eu não estou muito agora na moda do gerador. O gerador já não funciona há uns anos, está até sem combustível. Estava mais numa de energia solar. Será que vou pôr energia solar aqui com potência instalada suficiente para ligar um martelo pneumático? Não sei. Será uma coisa a pensar. Por enquanto só tenho uma placa de 100 watts. Será que para 100 watts dá para carregar uma bateria e depois a bateria alimentar o martelo pneumático? Também são experiências que podemos fazer. Nessa área eu estou mais à vontade, embora ainda esteja no campo experimental, porque no meu tempo não havia energia solar. Mas é eletricidade e a eletricidade eu estou à vontade. Ora bem, hoje terminamos por aqui, que acho que já chega. Estou a precisar de descansar. Já não está a resultar, os braços já não têm força. Não está a resultar. Eu tenho muita força nas pernas, mas nos braços eu estou mais habituado é mesmo a fazer massagem, reiki, reflexologia. Não é uma picareta. Portanto, olha, foi mais uma sessão de ginásio. Muito útil. Hoje foi treino de braços, é quase sempre aqui. E encontramos no próximo vídeo. Vão dando ideias, tenho estado a receber ideias. Agradeço as ideias que eu tenho recebido. Umas nos comentários do YouTube, outras no Facebook, outras por mensagens diretas. Eu vou considerar todas essas ideias, e depois vou apresentar a solução final que eu achei mais indicada. Tem muito a ver também com o objetivo. E o objetivo também aqui, principalmente, é divertir-me. Podem achar, ih, o gajo diverte-se a fazer isto. Bem, por acaso diverte-me. Se isto não divertisse, ainda estava aqui. Garantidamente não estava. Não preciso disto, é só mesmo porque quero estar aqui entretido. Pessoal, façam gosto, porque é importante. Eu costumo dizer mesmo que não gostem, façam gosto. É importante para o vídeo ser divulgado. O YouTube tem estas manias. Comentem também, que também é importante. Quanto mais comentários tiver, mais divulgação o vídeo tem. Foi mais outra que eu descobri há pouco tempo. E se calhar até há mais coisas. Pronto. Continuem a seguir os vídeos. Há aí muito mais vídeos no canal para ver. Caminhos de Santiago, culinária, montanhismo, reiki. Portanto, procurem aí nas playlists do canal. Há aí muito para se entreterem. E encontramos-nos no próximo vídeo. Tchau! Thank you.